E aí, vamos para mais uma desconstrução da narrativa? Dessa vez não narrativa feminista, mas que vem ter relação a isso. Quando aconteceu aquele caso do delegado baleado por sua companheira, muitos me pediram para comentar. Então eu respondi que o caso era complexo e muito recente para que eu pudesse emitir uma opinião. Esse caso demonstrou que a questão que norteia a violência doméstica vai além do simples fato do uso da força bruta. Então, dizer que o homem é mais forte que a mulher e por isso a Lei Maria da Penha valendo só para mulheres é normal é uma fala absurda. Primeiro, que a Lei Maria da Penha não fala apenas em violência física. Aí nós já vemos um indício de que as coisas vão além. Segundo, que mesmo que a lei falasse apenas na violência praticada por força física, também não faria sentido, pois tanto os homens como as mulheres podem se valer de instrumentos para praticar violência, como o uso de facas, tesouras, machados e armas de fogo. O uso de instrumentos aumenta a periculosidade da agressão. Provavelmente na antiguidade, os primeiros homens das cavernas perceberam que usar uma pedra atada em um pedaço de pau causaria mais danos do que apenas o uso da força muscular. Dito isto, entramos na questão da fala do delegado no podcast do canal Todo Dia Podcast. Analisando aquela fala, podemos tirar conclusões que vêm de encontro ao que eu falo aqui sobre os conservadores 2.0. Os conservadores 2.0 são completamente iludidos. Eles possuem um misto de cordão umbilical psicológico que os une às suas mães e que eles projetam a imagem de suas mães a todas as mulheres, algo que eu já tratei aqui. Também estão imbuídos em uma ideia de salvação do casamento e da civilização, algo teoricamente louvável, mas tecnicamente impossível, e também possui um total desconhecimento da ideologia feminista. Esse desconhecimento é uma mistura de erro de avaliação. Seria o caso de achar que as feministas são apenas aquelas militantes, se esquecendo das intoxicadas, e também de simplesmente não ter interesse em se aprofundar no tema. Se você não se aprofunda em um assunto, provavelmente você vai ter uma ideia errada do assunto e vai falar bobagem. Numa das passagens, o tal delegado argumentou que as leis a favor das mulheres são válidas, principalmente a Lei Maria da Penha. Argumento baseado na força física, do qual já falei no começo. Ele sentiu na pele que a arma de fogo não necessita que o agressor possua força física, mas parece que ele não conseguiu perceber a obviedade do fato. Em outra passagem, ele fala que na delegacia aparecem apenas mulheres vítimas de violência doméstica. Ele faz questão de ignorar que a maioria das denúncias são falsas e também não leva em conta a problemática dos homens que são vítimas de violência doméstica e que não denunciam suas companheiras. Primeiro, porque o sistema é complacente com as agressões às mulheres. Lembrando que eu recomendo que os homens façam a denúncia. Ficar quieto é pior. Segundo, porque esse homem vai ser muitas vezes alvo de chacota por parte dos próprios homens, tanto da área policial quanto da sociedade. Em mais uma passagem, ele fala que o sistema é esse, aqui do Brasil, e nós participamos da sociedade. Portanto, nós somos culpados em parte pelo que acontece, e quem reclama pode sair do país, ou então está bancando a vítima. Em primeiro lugar, não é fácil sair do país assim. Em segundo lugar, em qualquer país ocidental que tenha sofrido influência ocidental, as leis a favor das mulheres são quase iguais. Logo, ele desconhece o establishment feminista mundial.
Em terceiro lugar, nós não elegemos pessoas com o intuito de criar leis para nos ferrar. E nem temos poder sobre os pensamentos feministas e ginocentristas de uma parte dos funcionários do governo, como, por exemplo, ele próprio. Em quarto lugar, ele esquece a narrativa vitimista feminina, uma narrativa totalmente irracional, visto que as mulheres têm todos os seus pedidos aceitos, tanto em forma de leis como em forma de auxílio dos mais diversos. Então ele ignora o chororô injustificado feminino, ao mesmo tempo que faz pouco caso da reclamação dos homens. Essas reclamações, sim, completamente justificáveis, como vocês mesmos sabem através de centenas de exemplos que eu já trouxe aqui. Em quinto lugar, quando ele diz que as leis são essas e que, portanto, temos que seguir as regras, eu me pergunto qual seria a sua reação se de repente aprovassem um projeto em que os policiais não pudessem mais usar armas de fogo. Se ele for coerente, vai ter que acatar essa lei, sem reclamar. Afinal, ele também participa do sistema brasileiro. Ele fala que todos nós sofremos injustiças, tanto homens, mulheres, japoneses, etc. Claro, isso é verdade. Mas os homens estão sofrendo injustiças em massa, a olhos vistos, partindo de todos os lados, até chegando a negar empregos a homens que se envolveram em violência doméstica ou assédio sexual, mesmo que seja apenas uma denúncia, mesmo que não, o inquérito não tenha sido apurado e o cara tenha sido condenado. Mas então, o que podemos concluir disso tudo? Temos pessoas nas esferas de poder que estão mergulhadas em um certo torpor, incapazes de perceber o que está acontecendo em volta, mesmo quando as coisas acontecem com elas mesmas. É aquela velha conversa dos cavaleiros medievais, estilo fúria e tradição e quarteto manginástico do Terça Livre. Os homens devem se sacrificar pelas mulheres, porque esse é o papel do homem através dos séculos. Só que tem um detalhe que eles esquecem. Antigamente os homens não estavam sob ataque de leis draconianas e nem as mulheres possuíam um trem de privilégios. Não precisamos retroceder muito no tempo. Tiramos conclusões in loco, observando o passado da vida dos nossos tios, avós e pais. Claro, vocês que são bem jovens vão ter tios, pais e até mesmo avós contaminados pela narrativa feminista. Então não dá para vocês tirarem muitas conclusões baseadas neles. É preciso retroceder um pouco mais. Temos que levar em conta também, nesses casos, a popularidade do sujeito. Quanto mais popular, quanto mais fama e dinheiro ele ganhar em cima desse sistema misândrico que está instalado, mais ele evitará tocar nesses assuntos espinhosos. Porque os caras têm milhares de mulheres que os seguem. A mesma coisa acontece com os políticos. Eles não vão assumir pautas que possam ferir as suscetibilidades da mulherada. Isso é impopular e pode render um cancelamento do sujeito. Somente quando uma massa crítica de homens for percebida, aí é quem sabe esse pessoal comece a mudar o seu discurso. Porque aí eles terão um grupo de pressão que não é só constituído de mulheres. Por isso eu repito aqui, a tentativa dos conservadores 2.0 em salvar o casamento, apesar de, em tese, ser bem intencionada e infrutífera, vai causar ainda mais estragos nos relacionamentos que eles julgam querer salvar. Ou seja, quanto mais eles teimam em não enxergar a realidade dos fatos e se omitirem, mais eles dão munição para que o plano das feministas se concretize. É triste ver isso, mas é o que acontece. Agora, por último, eu queria falar uma coisa. Não fiquem tão decepcionados com esses caras. Porque, eu já disse aqui, esse tipo de homem sempre vai existir.
Nós temos que trabalhar em uma porcentagem de homens despertos, uma porcentagem plausível. É impossível que todos os homens sejam atingidos e despertados. Então vamos trabalhar em cima de uma porcentagem de 40%, quem sabe 50% daqui uns anos, de homens despertados. Isto bastará já para que ocorra uma mudança de paradigmas. Era isso aí, pessoal. Até mais.